Chegou o novo PVP Melee, o JJ Fera do Ano Novo, com uma temática diferente de gameplay e também com premiações diferentes. Gostaria de bater um papo com você sobre esse novo PVP Melee para a gente discutir aí nos comentários e também sobre o hype da galera do Afrodite Divino. E, cara, eles estão querendo muito que ele combine com o Shura Sapori. Será que ele vai combar? Também vou mostrar para vocês alguns argumentos que pode fazer sentido. O Afrodite sendo bom ou ruim, ele sendo aí na build de sangramento. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Nandi, Sensei Awakening. Então, bora lá. Primeiro tema, vamos só passar aqui sobre o PVP Melee, né? Eu tô aqui na minha conta secundária e nessa conta aqui eu já fiz, tive uma derrota, beleza? Derrota não, porque o outro venceu, né? E eu lembro quando eu participei desse PVP Melee no chinês, eu não consegui logar com ele novamente. E aí deu um bug, né? Que eu não consegui entrar na luta, fiquei com zero de dano, mas como aliado, quer dizer, com quem tava competindo, fechou lá o 100%. Ele então conseguiu fechar aqui, me passar, né? No Melee. Então as premiações são as seguintes: você vai ganhar 100 diamantes, 3 fragmentos de livro azul e 66 flores, vezes 5, beleza? Em cada temática aí, tirando a última, na verdade, né? Que troca as flores pelo título. No total, teremos 500 diamantes, 15 fragmentos de livro azul e 66 vezes 4 aí, flores, que não vou calcular agora, e um título que eu vou pegar agora com vocês. O PVP Melee, ele tá bem fácil de se fazer. É só você jogar 10 vezes que você vai conseguir todos os baús. Isso aí é bem legal. Então, referente à dificuldade, tá uma dificuldade bem mais fácil do que os PVP Melee, de PvE mesmo, né? Que Atrio do Poseidon, Caprica Confusão, sei lá. É, quanto mais início do jogo, acho, eu não sei nem se consegue perder. Mas aqui tá muito fácil. Aqui também tem uma teoria minha, né? Que essa aqui poderia ser uma skin do Kiki, né? E ele já tem o um desenho, né? Do personagem, então não seria nenhum bicho de sete cabeças eles fazerem aí uma skin do Kiki junto com o Clefairy do Kiki também, né? Não temos o Clefairy do Kiki até hoje. É isso, não temos até hoje. Então, seria legal trazer essa skin. Eu achei uma skin bem bacana, lembra Dragon Ball com a nuvem voadora, né? Essa skin aqui. E seria isso, só que os golpes seriam totalmente diferentes ou o Kiki poderia ter um novo golpe, que é o que ele está fazendo aqui de animações. Descrição das skills, deixa eu tentar colocar aqui, ó. Ah, não tô conseguindo manter aqui, ó, pra ver as habilidades dele. Mas é um ataque básico e no outro é dois ataques aleatórios. Então, bem simples de fazer, no automático, os bots é tudo fraco. Então, tem que esperar, né, o outro eliminar. Mas como o boss tá muito fácil, tá até rápido, né, pra eliminar aqui os inimigos e completar esse evento que vai durar no fim de semana. E teremos aí no fim de semana que vem, espero eu, né? Cintia, vou contar aqui a minha especulação sobre caso tenha aí no fim de semana que vem. Ô Ney, é melhor esse PVP Melee ou é melhor o outro PVP Melee? O outro PVP Melee eu curto mais. Porque mesmo se fosse PVP, a gente pegaria os bilhetes, compraria lá os 4 bilhetes ou 6 bilhetes na segunda semana, né? Às vezes dá para comprar 2 bilhetes a mais ou não. Da gente, se a gente pegar aqui, vai vir o nerfado, né? Se a gente pegar os bilhetes a mais, a gente vai conseguir 4 bilhetes numa semana, 4 bilhetes na outra semana, gastando 400 diamantes, né? Em cada semana. Sendo que no PVP Melee PVE, a gente já ganha um livro azul, beleza? Por completar o evento e mais o dos bilhetes bônus. Aqui a gente não tem a recompensa dos bilhetes bônus. A gente vai conseguir o livro azul aqui, né? Que se somar essa semana mais semana que vem, caso venha semana que vem, vai ter 30 fragmentos de livro azul. Aqui a gente vai ter, que seria 15 fragmentos de livro azul por semana. Eu espero que tenha semana que vem. Senão vocês já consideram e pega aí a metade da recompensa e 1.000 diamantes. É um evento legal. É um evento bacana, é um evento inclusivo, né? Todo mundo aí pode participar. Acredito até que os novos jogadores aí com contas de level mais baixo, acredito que possa conseguir passar, não tenho certeza, né? Sei lá, pelo menos level 30, eu acho que deve conseguir passar aqui desse evento. Dá para chegar no level 30 em 3, 4 dias de conta aí. Então, é um evento bem inclusivo, mas sim, as recompensas são bem menores. Então, entre ter um PVP Melee especial desse daqui e um PVP Melee
PVP, onde a galera só vai comprar os bilhetes e vai skipar, eu ainda acho melhor o PVP Melee PVP e aguardar o momento que vai chegar o PVP Melee PVE e aí a gente torra todos os bilhetes, tá certo? É legal esse evento, né? Porque é um evento diferente, é um evento inédito, mas se ele aparecesse mais vezes, as nossas premiações seriam reduzidas, a menos que eles melhorassem as premiações desse daqui, ou eles pegassem a temática do PVE, né, da luta, porém a gente gastando os bilhetes. Esse aqui é um evento reciclado do servidor chinês, como já disse para vocês. O servidor chinês, ele não tem PVP Melee, então isso aqui, eles pegaram o evento do chinês e trouxeram como PVP Melee pra gente aqui. É um evento que, né, tá dando as recompensas boas, mas poderia ser um evento separado, tipo quando vem lá o evento da boss da Serafina que tivemos aí há 2 semanas atrás, se eu não me engano, que era só lá causar o dano na Serafina e a gente coletava lá as recompensas. Poderia ser também mais ou menos essa temática, né? Só que aí teria que buffar aqui, porque lá é um evento mais difícil, né? O do boss Serafina, por exemplo. Então teria que ter uma balanceada, que aqui já é mais fácil. Mas no geral, para quem tem dúvida aí se o PVP Melee antigo e o novo é melhor, o antigo, né, o tradicional, que esse aqui é o novo, vamos falar do tradicional, ele é melhor, porque quando é PVE, a gente já ganha o livro azul gratuito, todas aquelas recompensas das 30 vitórias, mais as recompensas de fechar as 6 vitórias, que aí a gente reseta e pode conseguir novas recompensas de novo com os bilhetes. Então lembra que se a gente consegue 8 bilhetes ou 8 ou 10, não falei 11, mas ignora esse 11. Viajei. 8 ou 10. Lembra que se a gente conseguir 8 bilhetes, a gente vai conseguir o livro azul, mais as recompensas dos 5 bilhetes, ainda vai sobrar 3 bilhetes para a gente fazer mais PVP Melee PVE. Então por isso que o outro é legal, mas assim, né, é um evento bom, galera, é um evento bom, mas eu não gostaria que ele substituísse o PVP Melee. Mas eu vou abrir uma enquete agora, inclusive, de ver o que a galera tá achando do novo PVP Melee. Se eles curtiram, não curtiram, né? E na terça-feira eu vou trazer aí o resultado da enquete no vídeo de notas de atualização. Fechou? Agora vamos para o segundo tópico do vídeo, que é referente ao fim de semana, né? Resetou o mês. Então, não esqueça, né, galera, que temos aqui a Torre do Selo, ela resetou, beleza? O desafio do Pico aqui resetou, né? E aqui, se eu não me engano, esse aqui libera no dia 2, né? Não, já resetou aqui também. Ah, na verdade, eu nem fiz, mas resetou porque tem um limite aqui. Então, se você tá ocioso aí esse fim de semana, você já pode já adiantar esses recursos aí na sua conta também. Lembrando que tem o Gatinho da Fortuna amanhã. Quem não tem ainda todas as tentativas, já dá para adiantar a Torre do Selo hoje e amanhã. E na segunda-feira, já fazer novamente a Torre do Selo, beleza? Então já fica uma dica aí bem da hora para vocês. E como resetou o mês, dá para a gente pegar aqui também os pacotes mensais, né? Qual pacote mensal que vocês pegam? Eu pego somente o do Murmúrio, né? Que é o de 5 mil aqui. Cadê o do Murmúrio? Esse aqui, ó, pego sempre esse daqui. Então quem costuma pegar esse pacote ou algum outro pacote aí no mês, já pode pegar o seu pacote também, beleza? Aqui já tá os meus pacotinhos semanais que eu pego pra curiosidade suas, né? Estamina, uma gema avançada, os livros azuis e fico aqui guardando e pego 5 mil mensal. Né? Eu tô com bastante ponto GT. Eu tô pensando no que eu ainda possa comprar. Tô esperando algum dia eles atualizarem, né, os pontos GT nosso daí. Eu estou com quantos aqui? Deixa eu conferir. 65 mil, eles colocarem novos pacotes para ver se eu animo, né? Porque eu não preciso de pacote de CR, que eu indico para vocês. Pacote de oitavo sentido, de vontade estelar. Tem vários pacotes aqui, então eu já tenho até razoável. Então, enfim, né, quando eles atualizarem pacotes novos aqui, eu vou ter mais recursos. Também temos um novo evento aqui no servidor chinês. É um evento que eu não sei se vai chegar no global, beleza? Mas lembra daqueles que a gente tinha que eliminar um boss, às vezes parecia um slime e tal, e a gente pegava os baús e depois liberava o nível 2, nível 3? Chegou com uma temática diferente, ultimamente no chinês estava aparecendo muito, muito mesmo. Era do boss slime e acabou. Então vamos, só para vocês darem uma conferida, eu não estou com o nível aqui para
conseguir eliminar, mas vamos tentar aqui. Vou tentar aqui no manual que eu faço tudo no automático aqui. E se eu não conseguir no automático, eu nem tento. Então vamos lá ver se eu consigo. Deixa eu ver quem que eu vou aqui. Ah, vamos no verme, ver se ele elimina. Olha só, tancou, cara, tancou. E aquele verme ali me elimina. Se não eliminar ele, ó, eliminei. Ah, alguém vai dar ataque em área aqui, e aí eu não vou conseguir atacar com o Wiki. Aí ele vai falecer. Ah, então vamos tentar dar... Vamos ver se eu vou sobreviver aqui e dar duplo turno pro Sukiyo. Ah, nem adianta, né? Ele vai desacelerar aqui, então já perdi minha bênção. Tá vendo, ó? O dano que ele tá causando em mim, olha a minha Luna. Então eu tô muito fraquinho aqui pra esse tipo de gameplay. Ó, mas vamos tentar eliminar aqui, ó. Olha o dano que eu tô causando, galera. Aqui tá um nível até bem difícil. Não que minha conta esteja upada e tal, né? Ela tá bem fraca. Pô, de novo. Você tá com CR? Opa, não elimina não. Não me elimina. Ah, é agora ou nunca? Mas vai petrificado mesmo. Nossa, é Sukiyo, né, galera? Sukiyo é mito. E aí a gente vai ganhar as recompensas aqui. E vai liberar um novo nível. Pra gente conseguir outras recompensas. E esse aí é um evento que tem muito tempo que não aparece no servidor global. E ele também tá com, além de historinha, três fases, né? Olha lá, tá vendo? Ó, tá tendo três fases também. Então tá tendo muitas recompensas nesse daqui. E eu adoraria que chegasse aí no global esse evento também. São nove níveis com recompensas interessantes e dificuldades também interessantes, né? Eu não sei se eu vou conseguir passar, por exemplo, custo ter passado do nível 1, imagina no nível médio, né? Nível médio aqui, ó. Tá certo? E agora, pra fechar, vou falar pra vocês referente ao Afrodite. Por que que a galera tá hypado com o Afrodite? Porque o Afrodite, a gente sabe que ele tem a temática do sangramento e tal, onde o Afrodite clássico ele não trouxe, porém o Albafka trouxe a vibe de sangramento que tem a ver com a build de Afrodite em geral. Ele tem um nome, né? Rosas Sangrentas, então faz sentido ele ter esse sangramento também. E o Shura Sapuri, ele com seu CR, ele tá ficando bem forte. Amanhã eu vou trazer a minha review, né? Sobre o potencial que o Shura Sapuri, que tá muito bom, para mim, o melhor CR até agora do ano é o do Shura Sapuri. Eu estou bem hypado, agora estou bem hypado mesmo, tá, galera? Eu que estou jogando com o Shura Sapuri, agora tem um time fixo e tal. Então, amanhã, o próximo vídeo vai ser do Shura Sapuri. E como eles buffaram o Shura Sapuri, fizeram o CR do Shura Sapuri, e o Afrodite tem a temática de nome Rosas Sangrentas, eu não me surpreenderia dele ser um personagem que beneficiaria e receberia um benefício, né, com a build de sangramento. O único problema que eu acho isso paia é que se ele ficar muito dependente do Shura, igual é o Doku, saca? Aí iria incomodar bastante. Mas se ele ficasse muito roubado, igual fica o Doku Divino, tendo três turnos, poderia ficar bem da hora. E eu acho que seria muito interessante mesmo o Afrodite Divino, ele não depender apenas do Shura Sapuri, beleza? Mas que se ele tiver os combinhos de triplo turno com a Albafka, né? Foi excluído do triplo turno. Ele poderia se tornar um personagem meta e trazer o Shura pro meta. O Shura, que é um personagem que poucos jogadores investiram. Então, a Tencent iria receber e a GT talvez um investimento financeiro, né, da galera querer upar o Shura Sapuri e ainda por cima querer investir aí no Afrodite. Eu acho que mercadologicamente, fazendo um Afrodite top sem o Shura Sapuri e ainda mais top com o Shura Sapuri, faz muito sentido esperar que o Afrodite Divino possa entrar na build de sangramento. Mas gostaria de saber de vocês, vocês hypam isso? Que o Afrodite Divino poderia aplicar o sangramento? Deixa aí nos comentários, que eu gostaria muito de saber o que vocês têm a dizer, beleza? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Esse vídeo ele saiu bem mais cedinho, né, do que o normal, e eu postei esse vídeo bem mais tarde do que o normal, né, mostrando aí
uma build de Shursapuri, mas aqui com o Albafka, e já imaginando como seria a destruição que o Shursapuri, debuffando os inimigos, já que ele causa redução de dano, poderia aplicar no inimigo. Então, saca nessa build aqui, sangramento na rodada 2, 5 sangramento, ou seja, todo mundo causando mais dano. Quem causa sangramento, né, tipo o Doku, ou quem não causa sangramento, todo mundo com aumento de dano também. É uma build bem legal, fica uma estratégia bem legal, se vocês não viram, vai estar aí nos cards para vocês também. Vou ficando por aqui, só gostaria de saber de vocês o que vocês acharam do PVP Melee. Comenta lá na enquete também, entre na aba comunidade do canal e volta lá e comenta, se possível, do que você tem a dizer sobre esse novo PVP Melee e sobre o Afrodite Divino, se você gostaria que ele entrasse na build de sangramento ou não. Vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, então, valeu e fui, bom fim de semana.